Exterminador. Serviço de controle da peste bonga? O senhor disse que está tendo problemas com formigas? Vamos mandar um homem aí hoje. Qual é o endereço? Estrada de Bonga 402, certo? Obrigado. 402, Estrada de Bonga. 402, Estrada de Bonga, aqui vou eu. Oba, que bom! Sabe, por mais de 10 anos procuro bastante para comer, mas não consigo. Não tem nunca o que eu quero. Por quê? Porque eu tenho cérebro. Vamos ver agora onde está o endereço. 402, Estrada de Bonga. 402, Bonga, Rua Bonga, 402. Ah, sim, 402, Estrada de Bonga. Um telefone. Tem uma chamada a fazer. Alô, serviço de controle da peste de Bonga? Não teve um chamado da estrada de Bonga 402? Eu mesmo tomo conta das formigas. E agora eu terei um pouco de alimento. Oba, há muito tempo que eu não como uma formiguinha gordinha assim. Não adianta tentar fugir. Tudo que eu tenho que fazer é virar a minha tromba e agarrar você, assim. Alguém tem alguma coisa pra minha cabeça? Eu queria um comprimido e não um ferro. Ninguém gosta de formigas espertas.